Bom galera, hoje estou aqui para disponibilizar a música que o Reviews de Games usa nos vídeos. Nunca vi nenhum vídeo no YouTube mostrando a música que ele usa. E lembrando, o link para baixar está na descrição. On the way down screaming, whoa, if all we have is time, then we'll be alright. Gostou? Então deixa like e se inscreva.